Fala galera, beleza? Nesse vídeo eu vou mostrar para vocês duas máscaras que chegaram para mim. Eu comprei no AliExpress, demorou aproximadamente 90 dias para chegar, mas depois de muito, muito tempo chegou. Essa daqui é a máscara de sucção, a Black Mask da Pilaten. É muito usada essa máscara aqui pela galera aí. Eu vi muito vídeo no YouTube, todo mundo usando, pessoal falando bem. Ela remove os cravos da pele e também dá uma clareada no rosto. Parece ser muito interessante, eu vou experimentar. Então já deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal para você poder ver o passo a passo de eu usando essa máscara aqui. E também essa daqui, galera. Essa daqui é a Gold Colágeno, máscara de ouro. Ela clareia a pele e rejuvenesce. Peel off. Isso aqui é uma flor de lótus, se eu não me engano. É indiano esse produto, né? O que parece ser essa mulher aqui, se eu não me engano, ela é indiana. O Photoshop gritante nessa imagem aqui. Os vídeos que eu vi, pessoal usando essa máscara aqui gostaram, e eu vou experimentar ela, aqui a validade. Aqui são explicação em inglês, mas está dizendo que aqui ela tem planta que combina colágeno, né? 99,99 puro, 24 gold. Isso daí é um tipo de ouro que não é o ouro que vale dinheiro, tá? Ao meu entender, é isso que significa esse ouro aqui. Então, ...120 gramas. Já eu faço vídeo pra você aí no canal dessa máscara, e depois dessa máscara aí, deixa seu comentário, seu like. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Valeu!